Olá pessoas, tudo bom? Vambora. Sem enrolação, na pura diversão. Entrando aqui no pântano, meu irmão. Aí, da sentinela. A Dioculta dos Docaris deve estar em algum lugar desse lugar aqui. Então, aí, eu tenho a minha crítica maior aqui por enquanto fica com base na Tiax, né? Porque ela fica muito fora do enredo aí, perdida, né? Sapo quem? Aí errei o último. Armadura do Caris. Consigo defesa. Bem, o dele é melhor, então vamos lá. Melhor é tudo. Vamos lá. Sabia. Seis, sete, oito, nove, dez. Ah, apertei, não fui. Achei que você é tipo Indiana Jones. Sempre errando o último. De novo, errei o último. Bicho come o aliado, velho. Que isso?
Nossa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Ah, no 21. Poder trocar de personagem sem problema nenhum é muito quebrado. Você não gasta turno, não gasta nada, você só troca. Ah, o dela tem que aumentar a vida, que tá baixo, depois aumentar o Magic Attack na próxima. O dele é Magic Attack, tá faltando. O dela é o quanto de mana que tá baixo. E o dele é a vida. Pronto, passamos de 100. Será que chega no nível máximo você fica o máximo de tudo? Acho que não, esse jogo não parece ser desse tipo. Tá. Aqui é só pra gente passar. Curioso para saber quem vai ser o próximo personagem. Então a Tiax está sempre com a gente, ela só não interage, né? Isso eu achei meio bosta, mas ok, né? Interessante. Gostei que a aqui tá cheio de estrela do mar, mostrando que o negócio tá há muito tempo ali. Ah, tá, tem tipo um espelho ali. Então aqui é alguma coisa que nós vamos ter que fazer depois. Ah, no 26, no 24. Dragão do caos. Nossa. Furacão do caos! Uma lagada na boca. Ver se eu tenho algum item pra curar. Não, queria curar aqui. Isso. Pronto. Beleza. Um puzzle bem complexo. Como sempre, o jogo é bem intuitivo.
Não, eu vou encontrar o puzzle primeiro ali. Ali tem cara de ser o final do arco. Da área. Vamos passar aqui. Isso, parabéns, acerta o bicho errado. Caramba, como eu tô errando os combos, velho. Aí, pronto. Deixa eu subir aqui, qualquer coisa eu volto pra terminar o serviço. Descansar. Sinceramente, aqui parece que é continuação, então vou voltar. Vou voltar e achar como é que faz para completar a quest aqui. Tem com certeza um secret aqui em algum lugar. Será que é aqui? Não, pior que não. Ué. Deixa eu ver. Só se. Só se for aqui, ó. Beleza, como é que eu subo ali em cima? Ó, é ali em cima que eu tenho que ir. Aparentemente tem um caminho aqui, ó. Ah! Já deixei um bagulho pra trás, já me incomodou. Ué. Aqui é a praia. Aqui é mais pra frente ainda? Ó, não tem como ir por ali e tem uma caverna ali em algum lugar. Que chega ali.
Vocês. Vamos começar. O que foi? Estão ficando com medo? Nervosinho. Tá, uma estocada. Dois hits. Tá, complicou. Pra ele, pelo jeito, a gente não pode errar a move. Talvez só quando a gente vai carregando. Ah, não foi! Aí, um foi.
Suprema. Isso. Canhões do Vespertini. Nossa! Melhor especial até agora. O cara perde e ainda sai achando a última bolacha do pacote. O povo é chato mesmo. Cara, eu preciso ver como é que faz esse bagulho. Eu vou ver em off. É, realmente tem algum coisa ali que é secret, né? Vou dar uma olhada ali depois como é que faz. Olha quanto tempo tá de vídeo, 22 minutos. É, dá pra gente ver mais o que tem aqui na frente. Acertando e ver o que acontece. Lago do Cária. Nada, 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 nada. Alguma coisa aqui? Não. Ué. Ver se tem alguma outra coisa aqui depois. Bem-vindo ao Lago do Cária, viajantes. Lá, estamos procurando o Oráculo dos Mares. É claro, sua chegada já foi prevista. Guerreiros do Solstício são sempre bem-vindos aqui. Ah não, o tempo fica no vilarejo do Kai. Ele jaz no fundo do oceano, profundezas deste lago. Mas nada temo, viajantes. Logo se acostumarão com as profundezas. Venham à primeira etapa do ritual. A concha que acharem mais bonita. Vai nessa. Boa escolha. As pessoas devem ir ao boss sagrado e deixar a concha absorver a magia do altar. Assim a magia funcionará com vocês. Tive magia. Olha, tipo que a respirar embaixo d'água. Concha. Então talvez por isso que eu ainda não tenha conseguido o item, né? Deixa eu ver isso aqui. Ah, é da Tix a pedra de... a tabuleta. Lago Sentinela. Tem três coisas aqui.
caranguejo homem. Mano, é uma piranha. Fica quieto. Yeah, piranha. E esse aqui é o carpa solar. Pegamos todos, né? Pegamos. Não tem nenhum secret não aqui, né? Vambora. Vamos ver como é que tá o tempo. Tá suave. Lembrando que amanhã, sábado, vamos ter os 10 episódios no sábado, 10 episódios no domingo, né? E tem um ciclo. Pistola, irmão. Nossa, morreu. Gostei do Supremo, o canhão Supremo lá, muito maneiro. No naranque. Ah, eu apertei, não foi. O super, pelo jeito, a gente não perde ele, né? Ele vai carregando. Ai, ai. Eu aperto certo e não vai. Ih, vai dar ruim isso aqui. Ah, não. Não! Eu defendi, por isso que o jogo precisava ter o negócio de ficar com um de vida. Uma vez por batalha. Nossa, olha de onde voltou. Gente, a gente continua no próximo episódio, tá bom? Falou, valeu. Até mais, fui, eu vou descobrir como é que faz a quest aqui.